Comece agora. Eu acabei de ganhar. Postando aí pra DX. Eu sou o Rocine. E hoje, galera, estamos trazendo mais um desafio de futebol aqui no canal. Esse vídeo vai ser muito fera, então já deixa muito like aí, beleza? Tem que deixar muito like mesmo, só por esse título aí que você tá vendo, merece muito like, né mesmo? E mais uma coisa, se inscreva no canal, porque se você é um inscrito do vosso canal, você tem essa oportunidade de ganhar coisas como essa, de participar de vídeos do vosso canal, beleza? E também tem o privilégio de receber dois vídeos com conteúdo super top, um às 10 horas da manhã e o outro às 18 horas da manhã. Às 10 horas da manhã e outras 18 horas da tarde todos os dias. Então já se inscreva agora. Clica nesse botão vermelho inscrever-se agora. Clica! Segue eu e o Juninho lá no Insta também, beleza? O link tá... O Instagram meu e do Juninho tá aqui embaixo. É João Rocine 7, Juninho Manela com dois L's. Corre lá que é muito legal o nosso Instagram. Então vai seguir a gente lá também. Então hoje, nesse vídeo aqui, a gente vai fazer uma coisa inédita no YouTube, beleza? Vocês se lembram, e você também, que eu queimei o telefone? Lembro, porque você jogou na água, que você é um idiota, burro. E você se lembra que eu... Bom, então, galera, iPhone novinho X do Rocine, que eu dei pra ele. Pô, não tem cara mais legal do que eu, né? Eu te queimei teu iPhone, legal, mas você gostou de ter ganhado esse, né? O X, lógico, era o que eu ia comprar. Então, como eu te dei... Vem aqui, Joãozinho. Você é inscrito no vosso canal. Sabe o que nós vamos fazer hoje, irmão? A gente vai apostar o iPhone X do Rocine no desafio de futebol. Ou seja... Não, mano... Vem cá, daqui. Daqui. Daí. Juro, não vai fazer. Daí. Vai apostar o seu... Vai sim. Vai que você vai e você der... Mano, eu nem usei o bagulho pra ainda. Você vai apostar, velho. Mas pra você nem dar nem coloquei vida. As coisas dentro ainda. E daí, pra você dar a vida e ganhar. Vamos. Pera aí, então vou fazer um acordo. Eu vou postar com ele o celular, no desafio de futebol. E, tá bom, então faz assim, ó. Não, eu também quero participar, só que se eu ganhar, ele que ganha, não vem pra mim, vai pra ele. Aí eu tô ferrado, mano. Beleza, ó, se o Joãozinho ganhar, você ganha iPhone X. Se eu ganhar, você ganha iPhone X. A chance de eu ganhar, então, é mínima. A chance de eu ficar sem celular de novo é... Ai, para de me apertar que eu tô queimado. A chance de eu ganhar é mínima, porque eu não vou ganhar de nenhum jeito. Não, você já não ganha, mas assim, estão dois contra um, velho. Se eu tenho que ganhar, eu tenho que ganhar dos dois pra mim não perder meu celular. É óbvio, ah, né? Mano, pelo amor de Deus, velho. Sei se tô de sacanagem com a minha cara, velho. 2000 anos depois. Você vai me dar o depois, você sabe? Não vou. Bom, galera, então já senta o dedo no like, se inscreva no canal, porque hoje estamos apostando com uma criança que é o Joãozinho. Vem cá, Joãozinho. O iPhone X, tá feliz? Ah, pai, muito? Muito feliz? Então vamos lá, vamos dar a vida pra tirar esse iPhone X do Rocine. Comece agora. Mano, eu acabei de ganhar. Apostando o iPhone X. Justo. Vamos lá, galera, vamos começar o primeiro desafio de hoje, ó. Tem algum pedido aí pra fazer ou não? Eu tô bravo com você já, não vou nem falar nada. E, mano, eu vou ganhar esse negócio aí, velho. E vocês vão tudo se ferrar comigo, porque eu vou ganhar. E vou jogar o celular no rio depois. Então tá, vamos começar o primeiro desafio, dois toques. Famoso dois toques, beleza, Joãozinho? Beleza. Então vai, vamos lá, você começa, João, vai. Daí a bola. O moleque vai ganhar o celular, não acredito. Três tentativas, hein? Tá valendo o iPhone X. Se fizer gol, comemora um monte, rapá. Tá louco? Você nunca vai ter o iPhone X na vida, vai. 3, 2, 1, valendo. Vai. Segundo. Ai, eu vou pegar de volta meu celular. Vai. Gol! Vai, moleque, você vai ganhar esse iPhone X. Joga pra mim agora, vai. Quer que eu jogue? Não. Você não, eu não quero que jogue, não. Vai. Nossa, velho. Goleiro, o Rocine comprou o goleiro, hein? O Rocine comprou o Bolívia, vai. Poxa, fraco. Por isso. Ai, meu Deus, a última eu tenho que fazer. Bem, bem, bem. E o Rocine? Vai perder o iPhone X! Mano, eu não vou perder esse celular. Não vou perder, porque eu já fiquei sem celular uma semana. Eu tô bravo. Ganhei outro celular novo e eu não vou perder, mano. Eu não vou perder. Mano, eu não vou perder esse celular. Não vou perder, porque eu já fiquei sem celular uma semana. Eu tô bravo. Ganhei outro celular novo e eu não vou perder, cara. Eu não vou perder. Primeiro chute do Rocine, vai lá. Dominou. Obrigado, senhor, pelo amor de Deus. Eu não vou errar mais. Uhum.
Eu não vou errar nada hoje. Vamos! Senhor, oh, o Rossini comprou o Bolívia, hein, velho? Rossini, vamos, vai, vai, segundo. Vai. Turn down for what? Meu Deus, eu sou muito bom! Eu não vou perder o celular por nada nessa vida! Você viu esse gol? Perfeito! Você gostou? Adorei! Você viu, né? Nossa, não ouvi! Terceira! Defendeu. Tá bom. Já tô na frente. O Rossini parece que tá lidando bem sob pressão, hein? Melhorou o jogo dele. Fez dois golaços no ângulo perfeito. Você viu os gols que ele fez? Galera, agora três tentativas. Faz tempo que a gente não faz isso. Eu vou pra cima de alguém, vou driblar. O marcador vai ficar parado, vou tirar e vou bater. Não pode chegar muito perto. Vai, galera. Primeiro, hein? Vai. Nossa, velho. Chutei mal. Quase me quebrei inteiro. Parecia que eu era grande e duro. Segundo. Meu Deus do céu, eu tô muito ruim, velho. Tá me fazendo mal, eu preciso que o Rossini perca esse iPhone X, velho. Nossa, agora eu vou fazer, velho. Agora eu vou fazer. Uma tá lá. Tô com dois já. Pô, pelo menos eu batei. Joãozinho, agora vai você, hein. Dribla ele e faz o gol. Vai, João, faz o gol, velho. iPhone X, João. Capricha. Vai, João. Chega mais perto, próximo. Vai. Segunda, João. Vai. Isso. Agora, forte no canto. Não! Vai, caramba. Vamos, tá valendo iPhone X. Vai. Vai. Vamos, goleiro, vamos, goleiro. Pra fora. Ai, caramba, ferrou, hein, velho. Tudo dando certo pro Rossini, velho. Eu tô com dois, o Joãozinho com um e o Rossini tá com dois já sem chutar as três. Agora eu quero ver. Vai, pra fora. Isso! Pelo menos essa, né, Bolívia? Vai em você, você vai frangar também, tá? Fez complô. Ai, ai, ai. Nossa! Caraca, Bolívia! Aí! Mano, ele pegou, velho. Caraca! Bom, galera, eu não fiz nenhum gol agora, tá empatado. Mas eu fui bem, mas ferrou, eu acho, hein? Ó, Rossini foi muito bem no chute, só que por enquanto é tudo empatado. Dois pra mim, dois pra você e um pro João. Vamos fazer assim agora? Vamos encerrar na driblinha? Quem fizer dois gols primeiro ganha. Por exemplo, você vai ter que fazer dois pra você ganhar. Se eu fizer um e o João um, você já perdeu. Ah, não. Dois contra um, então. Mas eu não posso tocar pra ele. É individual. Tá. Beleza? Fechou, então vamos encerrar na driblinha que vocês gostam muito. Assiste até o final pra saber quem vai levar esse iPhone X, hein? Vai, Joãozinho! Boa, Joãozinho! Vai, João! Vai, Joãozinho! iPhone X, só mais uma que eu fiz, é o João. Já era, quase que faz o gol. Vai, Joãozinho. Ah, não! O gol! Você não quer ganhar iPhone X, velho? Tem que ter cuidado! Nossa, vou morrer! Não! Tira aqui! Bom, pessoal, Rossini merecidamente merece o iPhone X. O cara ganhou, ó, eu acho que na câmera principal não pegou, né? Porque nossa câmera aí, ele dorme às vezes assim enquanto tá gravando.
Mas na GoPro eu espero que tenha pegado certinho o gol do Rossini. Ele venceu, então merece o iPhone X. Deixa muito like aí. E galera, se vocês comentarem bastante, deixarem bastante like, a gente faz um outro desafio de futebol, sem ser com algum inscrito, sei lá, com alguém que vocês escolherem aí, pra gente apostar novamente um outro iPhone X, mas não do Rossini, né? O meu, beleza? Quando eu comprar. Firmeza? Então vejo, galera. Até o próximo vídeo. Falou, é nóis e...